O verdadeiro brota no mesmo terreno que o bom. Suas raízes comunicam-se. Separados desta raiz comum, e por isso mesmo arraigados em seu terreno, ambos sofrem, a alma definha ou o espírito desfalece. Ao contrário, alimentando o verdadeiro esclarece... alimentando o verdadeiro, esclarecemos a consciência, fomentando o bem orientamos o saber